Uma comissão fez um levantamento dos materiais hospitalares de Governador Valadares apreendidos pela Polícia Militar na capital mineira na semana passada. É, a gente vê esse tanto de caixa aí, né? Algumas caixas que armazenavam os produtos tinham o selo da administração municipal valadarense. É, repercutimos esse caso aqui no Balanço Geral, né? E agora o Ivan Duarte, ele traz a atualização desse caso. Ivan, muita gente me perguntando sobre esse caso. É importante você falar, porque na ocasião até questionei aqui o advogado da pessoa que foi presa junto com esse material, dizendo que a pessoa não sabia de onde que era. E tinha um selo lá, escrito destinatário. Aqui, ó, esse selo verde. Aqui, ó, Prefeitura Municipal de Governador Valadares. Esse selo aqui. E isso me chamou a atenção e muita gente concordou com o meu questionamento. É importante se atualizar esse fato aí, porque a população precisa saber do que aconteceu, né, Ivan? Boa tarde pra você. Claro, Nico. Boa tarde para você também. Boa tarde a todos que estão conosco aqui no Balanço Geral. Vamos sim repercutir o caso aqui no BG. Essa comissão que fez o levantamento a respeito dos insumos que pertenciam à Secretaria Municipal de Saúde aqui de Governador Valadares foi composta por representantes da Vigilância Sanitária, também do Hospital Municipal de Governador Valadares e do Conselho Municipal de Saúde. Após toda a conferência a respeito dos materiais, o caso será investigado por uma sindicância que vai analisar se houve alguma conveniência por parte de algum servidor público neste caso, Nicomedes. Isso é o que a gente tem até o momento. Depois que essa sindicância apurar tudo, será encaminhada uma cópia com o relatório final do que diz essa apuração às autoridades policiais, que aí sim poderão dar continuidade às investigações. É claro que tem um trabalho paralelo a isso, mas também este relatório é importante para as autoridades policiais terem uma linha de investigação, Nicomedes. Eu acho que nessa etapa, eu acredito que nessa etapa posterior, a gente vai ter outros detalhes. É preciso relembrar também que neste caso, um homem que se apresentou como dentista foi preso e com ele 200 mil reais foram apreendidos. Ele confessou aos policiais que iria repassar os produtos por preços bem abaixo dos praticados no mercado e não disse quem seriam os possíveis compradores, Nicomedes. Por isso, eu vou, claro, continuar acompanhando este caso que ganhou grande destaque aqui na nossa região e também na região metropolitana de Belo Horizonte, onde os materiais foram apreendidos. E tendo qualquer desdobramento, nós voltamos a informar, Nico. Pô, Ivan, por favor, porque a gente precisa acompanhar de perto isso aí, né? É coisa que vem do nosso dinheiro, né? Dinheiro de impostos, né? A população precisa saber disso aí. Buscar esclarecimento e responsabilização, né? Como a gente já ouviu aqui, o prefeito da cidade falando sobre isso e a secretária municipal de saúde também repercutindo sobre esse caso. Obrigado, Ivan. Qualquer novidade, chama a gente aqui no Balanço Geral.